Karingana ou Karingana? Karingana ou Karingana? Karingana. Dizem que ela surgiu no lago, lá na vila de Metangula. Contam que os bolinhos de mandioca viram-lhe comer com gula. Pele e osso, muito osso. Mas osso do que pele exibia tal miúda. A história de Mbika assim começa na província de Niassa. Karingana ou Karingana? Karingana. Bateu pernas para poléguas, até que chegou a Pemba. Esfomeada, pediu água e um prato de carracata. Viu o pôr do sol no Imbe e ali entregou-se ao sono. Acordou com a madrugada e continuou a sua jornada. Karingana ou Karingana? Karingana. Recém-chegada na cala, transbordava entusiasmo. Mucirada as mutianas adivinhavam sua graça. Soberana Mbika diz: quero algas siri-siri. Tomaram-na por conterrânea e deram-lhe todas numa saca. Karingana ou Karingana? Karingana. No gurrua tomou chá, que acompanhou com mais sananas. Na maganja comprou uma tágua e uma galinha rochonchuda. E foi na praia de Zalala que a galinha virou frango. Untou com coco galináceo e comeu como capata. Karingana ou Karingana? Karingana. Mbika subiu os Zambezes, escoltada pelos guenhas. Depois de chegar o songo, refrescou-se na albufeira. A brisa tinha-se ausentado e o sol já chamuscava. Tanta era a quentura que os cabritos viravam caldeirada. Karingana ou Karingana? Karingana. Lá migrou para as terras altas de Tambara, à procura da frescura que habitava na montanha. Ouviu as histórias guardadas na cabeça do velho, com quem partilhou um prato de mucuane. Karingana ou Karingana? Karingana. Seguiu elefantes até as planícies de Gorongosa. No Moaza ouviu falar dos caranguejos já se fala. Numa picada foi o encontro do simango na munhava. Comeram crustáceo como se tiveram cinco patas. Karingana ou Karingana? Karingana. Na alvorada chegou à terra da boa gente, a mesma que encantou o Vasco da Gama. De tofo a tofinho viu o sol nascer na barra. Jogou um chuva, comeu ralo, bebeu um trago de surra e em Zavala dançou com a maçoriana de Gonzana. Karingana ou Karingana? Panda lhe voou-lhe a Gaza, onde conheceu os machanganas. Viu dançarem o xigubo em xibuto com os padrões de bala-bala. Viu o algodão esbranquiçar a terra e o caju virar castanha. Estendela deixar Bilena a sentir-se despeitada. Karingana ou a Karingana? Karingana. Chegou à casa dos fumos em total estado de graça. Foi servida pelos tembes, arroz e um pouco de nhangana. Para um repouso reforçado foi deitar-se na nhaca. E da ponta de ouro viu Bela Vista chamar-lhe para uma marrebenta animada. Karingana ou a Karingana? Karingana. Diferentes na língua, nas iguarias, nas praias, nas manias, nas danças, nas crenças, diferentes nos costumes, nos estrumes, diferentes mas unidos por um elo que não se vê, mas existe. Assim como do norte ao sul, todos nós fomos unidos pela história da moça Mbika. Karingana ou a Karingana? O sol se põe, as trevas tomam controle. Meu céu se veste de preto, meu corpo quer propofol. Pois meus demónios acordam com a escuridão. Trazem consigo martírio e solidão. Insatisfeito com a vida que eu levo, surge meu medo e o pensamento de autodestruição. Equilíbrio é uma ilusão. Eu sou uma bomba relógio. Tic, tac, tic. Para suicídio tenho predisposição. Morte não é a solução, mas é uma saída. Liberdade infinita, medicação desmedida. Zito parte-o para uma outra dimensão. Manazinha achou melhor segui-lo. E como muitos cá do meu país, que acharam que esse era o melhor caminho. O sol se põe, as trevas tomam controle. Meu céu se veste de preto, meu corpo quer propofol. Pois meus demónios acordam com a escuridão. Trazem consigo martírio e solidão. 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 É tudo o que eu tenho. Quando a noite cai, solidão é tudo o que eu tenho. O álcool não faz mais efeito. Ainda estou consciente. Com meu cérebro aceso numa vibe deprimente. E chamam-me de mente. Dizem que eu só quero atenção, bipolaridades, macumunado com a depressão, pseudo-Freud receitam e recomendam retiros. Receitem-me a morte,
Cansei-me desses ansiolíticos. O sol se pôs e as trevas cobriram o céu. Já no meu quarto eu dispo minha autoestima de papel. Solidão, solidão, solidão. Bala no gatilho, corda no barrote, solução num copo. Vou chamar a morte, vou cortar os pulsos, vou brincar com a sorte. Quero uma overdose para escapar daqui. Se a morte é o meu destino, então por que eu nasci? Se a morte é o meu destino, então por que eu nasci? Se a morte é o meu destino, então por que eu nasci? Solidão, solidão. Olho para o espelho e não acredito no que vejo. 48 quilos não parece ser meu peso. É tanta gordurinha e tanta estria. Quem dera ter a cintura fina, mas sinto o corpo flácido e obeso. E os apelidos não me ajudam nunca. Pareces uma baleia miúda e em chocolate eu procuro a alegria. Pois dizem que eu sou gorda, mas é magra a autoestima. Então como? Para esquecer, para chorar, para tentar me animar. Depois vou me arrepender e o que comi vou vomitar. O mundo só me faz sofrer, pois não quer me aceitar. Luto para emagrecer, para me padronizar. Então mente para mim espelho, mostra-me uma formosa, reflete uma modelo, faço greve de fome, vou gym com empenho, reduzo o meu estômago, eu só quero ser aceito. Então mente para mim espelho, mente, eu só quero que o mundo me aceite, espelho meu, espelho. Espelho mente, eu só quero que o mundo me aceite. Espelho meu, espelho meu. Nós não somos iguais, e mesmo não sendo, podemos viver em paz. Eu sou perfeito assim, isto me satisfaz. Só mudarei por mim e não pelos demais. Então mente para meu espelho, mente, eu só quero que o mundo me aceite. Espelho meu, espelho meu. Então mente para meu espelho, mente, eu só quero que o mundo me aceite. Espelho meu, espelho meu. Ele visita-me todas as noites. Surge no escuro, sombra sem rosto. Já conheço seu cheiro. Ele fede a cigarro, rasteja até a mim como um lagarto, me envolve em seus braços, me encosta em seu peito, sussurra que sou sua, que o meu corpo é seu templo sagrado. Suas barbárias mãos marcam minha pele, gemidos confusos, torre de Babel. Engulo em soluços choros difusos, vislumbra a imagem do mal me quer. Sinto que ele desflora a minha carne com violência. Desejos lascivos, supridos a custo da minha inocência. Enquanto o pecado é compactuado pelas minhas paredes, os lençóis se impregnam de sangue, suor e lágrimas. Imploro que pare. Eu tento lutar, mas no ato covarde, o meu corpo não reage.
O vulto mergulha num deleite contínuo. Aceleram-se os movimentos e o seu ritmo cardíaco. O tempo para. E ele também. O suspiro de alívio anuncia o fim do martírio. A passos lentos ele se perde na escuridão e entrega dor, cansaço e raiva. Mantenho-me imóvel ao consolo do meu colchão. Nessa luta desde o berço, nascido para suprir teus anseios, fui feito a tua imagem, mas não és tu no meu espelho. Então não assumas que sabes, pois nem eu a mim reconheço. O meu corpo tem vontade própria, eu não controlo os desejos. Sei que é difícil para ti, é demais a vergonha, o embaraço por teu filho ser chamado boiola, homofóbico. A esses eu não dou os meus ouvidos, mas o que tu pensas tem peso para mim. Pai, categórico, sei que não reconheces os motivos, mas isto pôs-me a milhas de ti. E a mãe, eu sofro sempre, cresci na dúvida, na hesitação, com certa culpa por não ser tão homem quanto meu irmão. Pai, eu só tentei o suicídio, pois vi minha autoestima sufocada pela estigmatização. A morte mostrou-se a solução. E eu pensei, por que não? Assim eu acabava com o pecado, com esta heresia. Como pode um João ou chamar-sezinho? Assim eu não causava mais problemas à família. Assim talvez tua mente sossegasse e o sono vinha. Vê, pai, isto nunca foi uma escolha. Se fosse uma opção, a minha tinha sido outra. Mas eu não controlo minha orientação sexual, portanto, pai, hoje eu vou sair do armário. Sabes lá o que é ocultar os teus instintos? Sabes lá? Vátuas e magaias. No Império de Gaza eu fui um Enemutapa. Roser traiu a pátria. Ndukus, as agaias. Na angra do heroísmo morri com Gungunhana. Vátuas e magaias. No Império de Gaza eu fui um Enemutapa. Roser traiu a pátria. Ndukus, as agaias. No mítico heroísmo morri com Gungunhana. E do horizonte os vi chegar, homens com a cor do sol vi-os surgir no mar. Pensei que fossem os Anunnakis, por isso os acolhi e dei abrigo a quem veio me colonizar. Hospitalidade tornou-me refém. Vasco da Gama roubou-me país. Aos santos dos Tugas eu disse amém e comprei miçangas com ouro e marfim. 40 anos depois, continuo bobo na corte, escravo na mente,
tiraram as correntes do corpo, agora chibalam minha mente, independente do que eles dizem, meu povo não sente. As maçarocas não saciam gente, o sol de junho não brilha e a força da frente continua inerte. O sol de junho não brilha e a força da frente continua inerte. Vá, tuas imagaias, no império de Gaza eu fui, Muenemutapa, Roser traiu a pátria, Ndukus, as agaias, no mítico heroísmo morri com Gungunyana. Quem cai no ferro quente, diz em sal Natal que é gente. Pinta em breu minha luz perene e ressurge no ato solene. Queima cinzas, volta a ti, fecha o ciclo e encontra. Máscara sobre máscara. É como eu vejo muitos de nós, constantemente mascarados, indivíduos camuflados. Sinceridade é um luxo numa sociedade que abraz lixo. Honestidade é um absurdo, engano absoluto. Individualidades capitalistas apelidam-se vanguardistas. Em debates da nação, todos têm razão na sua opinião. Em redes sociais, muitos lutam por causas que não compreendem. Enquanto o país arde no norte, perfil preto para o Floyd. Intolerantes, completamente intolerantes. Pensamos que mostramos afeto quando clicamos no like. A indiferença, as diferenças de cada um só nos deixa mais distantes. Um brinde à nação desgovernada. Um brinde à corrupção sistematizada. Um brinde a este nosso conformismo disfarçado de esperança. Um brinde a esta nossa intolerância. Lembremos-nos que é de nós que vem a mudança. E com nós e tranças reforçamos a aliança. Tolerância. Precisamos um pouco mais de tolerância. Thank you.